Prazer, gente. Boa tarde. Meu nome é Jaqueline Abreu. Eu sou doutoranda na USP em Direito. Eu sou também advogada, antes em Direito Digital, Direito de Tecnologia e Proteção de Dados. Antes disso, eu fiz um mestrado em Munique, também como Henrico, e também em Berkeley, na Califórnia, e trabalhei como pesquisadora no Internet Lab por quase 3 anos. Por um pouco mais de 3 anos, aliás. Hoje eu vou falar, então, sobre esse tema, privacidade, proteção de dados e investigações criminais, e eu espero que vocês saiam daqui com várias provocações sobre esse tema e várias questões, e prontos para discutir e estudar um pouco mais isso aqui. Bom, eu queria começar com uma coisa que eu acho que é natural e até simples que todos nós percebamos, mas, para ficar claro, sintetizar numa frase. Todo tipo de tecnologia, todo serviço que gera, transmite, trata dados ou armazena registros, documenta coisas, documenta fatos, elas são interessantes para a polícia, são interessantes para o Estado e para órgãos de investigação. Muitos desses registros de fatos, dessas documentações, são dados pessoais. São dados, então, que identificam pessoas ou, então, são registros daquilo que as próprias pessoas produziram e geraram e consideram suas comunicações privadas ou seus documentos e etc. E isso tudo vai ser também interessantíssimo para a polícia. Então, isso é o simples, é de onde a gente está partindo para ter toda a discussão aqui. É importante que a polícia faça isso e é legítimo que ela tenha o interesse, justamente para poder construir todo esse caso contra uma pessoa que eventualmente cometa algum crime ou planeje algum tipo de conduta ilícita. Qual é o meu ponto aqui? A gente constrói, a gente desenvolve tecnologias, às vezes, para as mais diversas finalidades. Mas, ao mesmo tempo, a gente está... Porque essas tecnologias produzem esses registros de fatos, elas serão interessantes também para a polícia, eventualmente. Se essa pessoa vir a ser envolvida em algum tipo de atividade criminosa, ou mesmo antes disso, como a gente verá. E aí, para começar com um exemplo, esse aqui é a capa do The Right to Privacy, publicado em 1890, um artigo seminal. E em todas as palestras sobre proteção de dados e eventos, alguém cita isso uma vez, então eu estou fazendo aqui, prestando esse serviço. E eles estão justamente nessa articulação inovadora sobre o direito à privacidade, reclamando do quê? Dessa inovação tecnológica chamada câmeras instantâneas. Agora, de repente, as pessoas ganharam a capacidade de tirar fotos, e essas fotos sobre todas as, qualquer tipo de ação cotidiana, em qualquer lugar, e essas fotos, de repente, eram publicadas em jornais de fofocas ainda, e isso estava, segundo esses autores, causando enormes prejuízos e danos a direitos de personalidade. Ao mesmo tempo que isso estava acontecendo, interferindo e fazendo as pessoas repensarem as relações sociais entre agentes privados, a polícia também estava se beneficiando dessas câmeras, né? É claro que foi revolucionário a partir do momento em que você não precisava mais ter que ficar descrevendo qual era o formato do nariz, mas podia simplesmente tirar uma foto dessa pessoa e assim ter o registro dela para sempre. Isso revolucionou todo o sistema de justiça criminal e etc. Revolucionou como a polícia faz investigações também das suas observações e etc. Então, meu ponto aqui é menos o enfoque na câmera, né? O ponto é que todo tipo de tecnologia que gera, transmite, produz, armazena dados e registros que são associados às pessoas será interessante, eventualmente, para a polícia. Como é que o direito, então, lida com esse interesse? E agora eu paro com esse exemplo histórico e passo a falar de como é o direito brasileiro hoje. O direito brasileiro ele regula muito bem isso que a gente chama de quebras de sigilo. Então, quando a polícia quer, por exemplo, ganhar acesso a comunicações privadas de uma pessoa que ela está investigando ou algum tipo ou qualquer outro tipo de dado sobre essa pessoa. E aqui a gente tem, então, um panorama do quadro legislativo sobre isso, por exemplo.
E aqui eu estou falando mais, eu nem citei aqui, por exemplo, sigilo financeiro ou sigilo fiscal, estou falando mais de questões associadas a localizações e a dados produzidos por dispositivos móveis, mas, enfim, quando a polícia quer acesso a comunicações telefônicas, tem uma lei, a lei de interceptações, que regula as condições em que isso pode acontecer. Comunicações eletrônicas, tem o Marco Civil e também aplicado junto com a lei de interceptações. A registro de chamados, ou seja, para quem a pessoa estava ligando, enfim, o histórico dessas ligações. Jurisprudência já decidiu que precisa sempre de ordem judicial prévia. Registro de IP, Marco Civil também regula, exige ordem judicial. Dados cadastrais em geral, existe o entendimento de que, para uma enormidade de casos, a polícia não precisa de ordem judicial simplesmente para requisitar dados cadastrais, mas para, principalmente em investigações para certos crimes em específico, como organizações criminosas, lavagem de dinheiro, mas também o Marco Civil regula as hipóteses em que seria ou não exigido. E aí, dados de localização hoje, que a gente está gerando todo o tempo através do nosso celular, por exemplo, também são regrados para uma hipótese em específica, que é a investigação de crime de tráfico de pessoas no CPP. Bom, acontece que, assim, falando assim, parece que está tudo resolvido, né? As investigações, elas correm muito bem, está muito fácil, está tudo bem regulado, mas não é bem assim. Existe uma série de questões pendentes em aberto hoje, por causa da revolução tecnológica e da digitalização das coisas, e que tem desafiado as doutrinas que estão subjacentes a todo esse panorama legislativo que eu coloquei aqui. Primeira questão, que foi, inclusive, a que foi a provocação da Mariana. A polícia, ela pode acessar um celular apreendido sem antes consultar um juiz, sem antes obter uma ordem judicial que autorize? Então, como vocês viram naquela tabela anterior, existe uma legislação bem clara sobre interceptações telefônicas e interceptações eletrônicas. Então, sempre que a polícia quer captar informações em fluxo, ou seja, informações ao tempo que elas estão ocorrendo, é muito claro que cai na aplicação daquelas leis. Mas e quando a polícia, ela ganha um acesso ao dispositivo, que armazena uma série de informações? Eles precisam também passar por um juiz antes ou não? O STJ, aqui no Brasil, já tem decidido, pelo menos desde 2016, no sentido de que sempre é preciso uma ordem judicial. E, principalmente, isso em situações de flagrante. Então, a polícia prende alguém cometendo algum ilícito em flagrante, essa pessoa está portando algum celular, mesmo assim, o STJ tem entendido que a polícia não ganha a prerrogativa de acessar o celular dessa pessoa. Precisa de uma ordem judicial que comprove a necessidade daquilo, a pertinência dessa quebra. Agora, essa questão está pendente de julgamento no STF. Lá, as circunstâncias factuais são um pouco diferentes. O que aconteceu? Durante um assalto, o criminoso, ele deixou cair o celular. E a vítima recuperou esse celular e entregou à polícia. E aí, então, o STF vai ter que decidir. E, aliás, nesse caso, só para recontar o que aconteceu, a polícia conseguiu identificar a pessoa porque ganhou acesso ao celular, né? E aí eles vão ter que decidir aqui, então, se essa prova que foi gerada e aí que levou à identificação da pessoa, ela é uma prova ilícita porque foi produzida sem ordem judicial prévia ou não. E a questão é, claro, que está por trás, hoje em dia, porque os celulares carregam a nossa vida, eles deveriam ser protegidos de alguma maneira especial, né? Segunda questão pendente, considerando que hoje a gente tem diversas empresas que têm uma operação global e que oferecem serviços no Brasil, mas que estão sediadas no exterior, se a polícia, se a empresa que controla os dados, os dados que são interessantes, relevantes para uma investigação, for estrangeira, será necessário que a polícia entre com um pedido de auxílio diplomático, que a gente chama de MLA request, um pedido de assistência mútua internacional? Essa é a questão que está pendente na ação declaratória de constitucionalidade número 51, um caso
porque, enfim, existem diversas empresas aqui de tecnologia que recebem essas ordens de quebra de sigilo de comunicações privadas e elas dizem, bom, estou submetida também à legislação internacional, a minha empresa não pode, sem quebrar a lei do país em que ela está, simplesmente entregar essas informações ao juiz brasileiro sem um pedido internacional. Essa, então, é outra questão que tem aparecido em investigações criminais e que lidam diretamente aí com proteção de dados, aqui num aspecto jurisdicional, né, do tamanho da competência do Estado brasileiro para acessar essas informações. Terceira questão, criptografia. Já faz tempo que não tem um bloqueio do WhatsApp. Ufa! Mas a questão permanece viva lá no STF. E é a que está por trás justamente das questões que avaliam a constitucionalidade de bloqueios do WhatsApp. Então, será que é possível, será que o direito brasileiro protege o desenvolvimento e a oferta de serviços que não, de comunicação que não são interceptáveis? Ou sempre a polícia precisa ser capaz de realizar interceptações entre comunicações que estão acontecendo entre pessoas que estão sendo investigadas? Essa é a questão aí que o STF eventualmente vai ter que decidir agora já sob um novo contexto. Agora é um STF que teme fake news contra o próprio STF rolando dentro do WhatsApp e também num contexto em que cada vez mais empresas de tecnologia planejam incorporar esse tipo de sistema de criptografia de ponta a ponta e que vai aumentar, então, essa dificuldade que hoje existe em investigações. Bom, quanto tempo eu ainda tenho? Tenho 5 minutos? Bom, acho que sim. 2 minutos? Socorro! Bom, essa é a parte mais legal. Gente, eu falei até agora de quebra de sigilo. Tudo que eu falei até agora é o tipo de afastamento de privacidade que acontece quando você tem um alvo específico, você já tem um indício de que alguém pode estar envolvido num crime, e aí você vai lá e procede à realização da quebra de sigilo daquela pessoa, aquele alvo que você está investigando. Acontece que agora a gente está vendo um crescente uso de tecnologias para descobrir quem é a pessoa que você quer investigar e também novos tipos de vigilância e monitoramento que fazem um arrastão, basicamente, de coleta de dados e de análise de dados para aí descobrir quem é que vai ser suspeito e quem é que vai ser alvo de quebras de sigilo mais específicas. Vou pular esse exemplo do reconhecimento facial, porque acho que já falamos disso no painel anterior, mas qual era a ideia aqui? Para fazer esse tipo de tecnologia, precisaram ser colocadas câmeras que tinham acopladas esse tipo de tecnologia de reconhecimento facial, alimentado por dados e que estava constantemente, então, monitorando todas as pessoas e todas as faces detectadas e aí descobrindo quem eventualmente dava o match, quem é que cruzava com o dado com as pessoas que eles estavam procurando nesse caso. Então, é um tipo de medida que afeta diversas pessoas para chegar apenas em algumas. E levanta, portanto, questões sobre o tipo de transparência, o tipo de erros que estão por trás disso aqui e o tipo de autorização que a gente vai dar para situações em que esse tipo de tecnologia pode ser utilizada. Outro exemplo, nos casos, em casos importantes de investigações que a gente viu recentemente, aconteceu de vir à tona que a polícia tinha ordenado a quebra de sigilo de, aliás, a justiça tinha determinado a quebra de sigilo de torres inteiras de celulares. Então, imagina que se tiver um crime acontecendo num restaurante aqui no lado agora, a polícia, para tentar investigar quem é que são os suspeitos, eles peçam para quebrar o sigilo de todas as pessoas que agora, nesse horário, às 5 horas da tarde, nessa rua, estavam conectadas com a torre de celular mais perto, ou com as torres mais próximas. E assim, de repente, todos os nossos dados aparecerão naquela lista lá, que vai para a polícia, que vai fazer a triagem. E aí, de novo, é o tipo de vigilância e monitoramento por arrastão. Você, de repente, apresenta como lista, como diretório de possíveis suspeitos para a polícia, uma infinidade de pessoas que são inocentes, para,
eventualmente, em alguma delas, encontrar um suspeito. Como é que a gente regula isso? Em que tipo de condições a polícia pode fazer isso? Hoje, o direito brasileiro não regula isso. E, partindo de certos pressupostos, a gente, inclusive, poderia dizer que isso é ilegal, porque falta esse tipo de regulamentação hoje. E aí, só para finalizar, eu fiquei escandalizada quando eu vi essa notícia hoje, hoje não, semana passada, mas que saiu no semanário do Internet Lab, uma bela newsletter para quem quiser assinar, de que apareceu um projeto de lei que planeja a criação desse grande banco de dados de DNA dos 210 milhões de brasileiros, para justamente, caso essas pessoas venham a se envolver em crimes ou venham a desaparecer, o DNA delas esteja disponível para investigações. De novo, é um tipo de tratamento de Estado que é: vamos coletar o de todo mundo pode ser um possível criminoso, então vamos coletar aí preventivamente. Será que isso é possível? É a questão fundamental aqui. A gente quer um Estado de direito assim ou não? E aí as questões: se a gente decidir que é admissível no Estado de Direito fazer esse tipo de coisa, que salvaguardas seriam necessárias? Enfim, eram essas as questões que eu queria colocar. Para fechar, a LGPD, infelizmente, não endereça essas questões. Então, tem muito trabalho para fazer e muita coisa para estudar. Obrigada.